Fala pessoal, um gameplay bem rapidona pra vocês aqui, ó, do Super Magro World, baseado nos personagens do Chaves, nosso grande Samadruga. Vamos lá, área 1, fase 1. Pra cima dele, Samadruga. Vamos ver o que dá pra sair dessa gameplayzinha. Quem não conhece esse jogo é bem divertido. Procura Super Magro World pra download que tem. Se vocês não achar, me avisa que eu boto o link pra download no próximo vídeo, se alguém tiver interesse. Modo ninja, seu madrugado. Dessa não vai morrer. Quem será que foi o louco que teve ideia de botar o Super, misturar Super Mario e Chaves com ataque ninja? Vou ganhar o tempo, não posso me passar muito aqui no tempo. Pelo seu Maduro, você abaixa. Bom, bastante tempo sobrando aqui. Próxima fase, deixa eu ver quando é área 1, fase 2. Vamos lá, tem duas vidas. Vou até com essa vantagenzinha da estrelinha aqui, que ela permite matar a distância. O botão de correr, não precisa estar correndo, não precisa pegar impulso para pular alto. Então, só ficar segurando. Nossa, matei nem vi. Vamos lá, Samadruga. Acabar com esses loucos. Oito segundos. Fase 3, vamos lá, não posso. Não posso perder essa vantagemzinha do ninja. Não vou me arriscar. Enquanto eu for ninja, eu tô dando ninja. Não, quase que eu morro. Eu tentei botar ela. Meio pulo, vamos lá. Ah, ele é meio baixinho. Chaves, tem que resgatar. Achei que tinha que matar o Chaves. Primeira fase completa, certo, pessoal? Depois vamos continuar na área 2, certo? Se inscreva no canal, deixe seu likezinho e tchau pra vocês. Fala pessoal, continuando aqui a indicação dos canais parceiros. Dessa vez começando pelo nosso canal parceiro Razor Nerd. O cara é tão parceiro que, ó, usa o mesmo joystick que eu no símbolo do canal, certo pessoal? Se inscreva no canal do cara, ó, ativa o sininho, 248, vamos ajudar a chegar nos 300 rapidinho. Temos aqui, ó, gameplays de Overwatch, Life is Strange, meu irmão preferidinho, Overwatch, Mercy do Overwatch, bastante gameplay, principalmente que, ó, o carro-chefe dele é o Overwatch, certo pessoal? Se inscreva no canal do cara, deixa o sininho ativado, comenta, cara, bem participativo, certo? Próximo parceiro que eu vou indicar pra vocês é o Gamer Samuel, que é bastante playlist de Minecraft, certo pessoal? O carro-chefe dele também. Se inscreva no canal do cara, ativa o sininho, 425, vamos ajudar a chegar nos 500 rapidão. Bastante gameplay bacana do Minecraft, certo pessoal? Se inscreva no canal do cara e a próxima indicação que eu vou dar pra vocês é o Pentaplay Games, certo pessoal? Se inscreva no canal do cara, ativa o sininho, ó, 156, vamos chegar a ajudar a chegar nos 200 rapidinho.
Ela já fez live, gravação de meme, divulgação de canal, aquele Geometric Dash World, que é o jogo dos infernos, que se tu errar tu começa tudo de novo. Certo, pessoal? Ela tem as, seus informezinhos, dica de aplicativo, gravador, tem os blogzinhos, The Dark First. Certo, pessoal? Se inscreva no canal do cara, vamos ajudar no conteúdo também. Se inscreva, ativa o sininho e vamos ajudando os parceiros. E por fim, no vídeo de hoje, temos o Henrique Gamer BR. Temos aqui, ó, os videozinhos de reação. Vocês vão vendo pegadinha, acidente, coisas vão reagir, né? É uma das modas novas. Temos aqui o Soccer Physics, esse joguinho muito legal. Dica de Roblox, Apocalypse Rising. Vamos ver como é esse aqui. Ó, especial 300 inscritos, um dia eu chego lá. Certo, pessoal? Kogama, nunca mais tinha visto Kogama, Agari, certo? Se inscreva no canal, ativa o sininho, vamos ajudar a chegar nos 400, certo, pessoal? Não se esqueça de se inscrever no nosso também, ativar o sininho e tchau pra vocês.